Fala moçada, sou o professor Beto Brito e hoje iremos falar de um conteúdo que sempre tem uma questãozinha no Enem. Então se você quer garantir uma questão da prova de linguagens, veja esse vídeo sobre elementos da comunicação. Fala moçada, olha aqui ó, trouxe para vocês um resumo básico dos elementos da comunicação que vai fazer com que você nunca erre uma questão relacionada a esse conteúdo. O que são os elementos da comunicação? São, na verdade, pessoal, todas aquelas partes que compõem a nossa comunicação. Quando nós estamos nos comunicando, nós temos partes aí que completam a comunicação. E essas partes são chamadas de elementos da comunicação. São seis, pessoal. Bem simples de lembrar. Vê só. Emissor, esse aqui, ó. Receptor, esse aqui. E aí, então, temos a mensagem, o canal, o código e esse contexto que é o referente total. Eu vou explicar para vocês cada parte dessas, beleza? O que seria o emissor? O emissor é quem fala, pessoal. Ó, neste caso aqui, eu tô explicando esse conteúdo para vocês. Eu tô falando, eu sou emissor e vocês estão escutando aí do outro lado. Vocês são receptores. Claro que essa é uma coisa que não é fixa, né? Existe um momento de um diálogo, por exemplo, que eu passo a ser emissor e depois eu viro receptor, porque eu também paro para escutar. Então, neste caso, ó, eu sou emissor, você é receptor. E eu estou aqui, pessoal, passando para vocês uma informação. Estou explicando os elementos da comunicação. Essa informação que eu passo para vocês é o que chamamos de mensagem. Então, todas as vezes que você lembrar de mensagem, lembre de informação, ok? Essa informação, nossa aulinha de elementos da comunicação, é a mensagem que eu estou passando para vocês, receptores. Mas para que eu possa passar essa mensagem para vocês, eu tenho que usar um código, porque nossa comunicação é baseada em códigos. E esse código que eu estou usando, pessoal, é a língua portuguesa. A língua portuguesa, exatamente. Você entende língua portuguesa, eu falo língua portuguesa. Então eu uso esse código porque eu sei que você entende. Então vai funcionar essa comunicação. Só que olha só, pessoal, para que essa comunicação chegue até você, eu tenho que ter um canal. Não esse canal do YouTube, que neste caso é o canal entre nós dois, certo? Estou aqui comunicando, trazendo informação para vocês por meio do canal do YouTube. Então, neste caso, o canal é o canal do YouTube. É a internet, entendeu? Mas não necessariamente seria este canal. Por exemplo, na sala de aula, eu posso usar a fala como canal e você utiliza a audição. Entenderam a ideia? Então, neste caso é a internet, mas não precisa ser necessariamente a internet. Pode ser o rádio, pode ser a fala. Então, o canal é o meio pelo qual a mensagem vai transcorrer, beleza? E professor, eu nunca entendo muito bem o que é esse contexto, que é o que chamamos também de referente. É o conjunto, pessoal. O conjunto, essa situação. Por exemplo, o contexto aqui neste caso é uma videoaula, mas você poderia estar num debate. Então, o contexto seria debate, entendeu? Então, o contexto é a situação. Esse contexto aqui, ó, é o referente. A situação em que ocorre a comunicação. Então, só recapitulando que você vai acertar essa questão no vestibular. Emissor é quem fala, receptor é quem recebe. Mas para que ele possa receber essa mensagem, tem que haver um canal, que é o meio pelo qual transcorre a mensagem, e o código. Pode ser, por exemplo, Libras. Libras é um tipo de código, não é? Um código gestual, um código pictório, uma pintura, um cartaz, ele também comunica. E aí pode ser usado como código. Então tem uma mensagem, tem um canal, um código e tem um contexto, que neste caso é essa videoaula. Eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo, que é simples, é fácil, mas cai sempre no Enem. E se você vê esse tipo de questão, responda, detone, depois vem aqui, curta, compartilhe, se inscreve no nosso canal e detona no vestibular. Falou, tchau, tchau!